Olá, meus amigos, um grande abraço. Nós estamos aqui no Canal 10 e vamos apresentar um programa especial para você. Na última sexta-feira, Luiz Carlos Mota, ele que é o presidente da Fecomerciários e também um grande defensor da classe dos comerciários do estado de São Paulo, grande amigo da Rosana, que é uma batalhadora também, não podemos esquecer, ele recebe o título de cidadão fernando-apolense. Então, uma grande festa está sendo preparada. Nós já estamos aqui na Câmara Municipal e você fique ligado conosco, porque hoje o programa será totalmente especial para esse grande evento que acontece aqui em Fernandópolis e que o Canal 10 tem o grande prazer de mostrar para você em outras mídias também, não só na tela do Canal 10, mas também no Facebook, em tempo integral, no Instagram, no YouTube. Nós estamos apresentando para você várias plataformas para que você possa acompanhar, inclusive aqui no Canal 10, em outros caminhos, essa grande festa. É uma festa realmente maravilhosa. Fernandópolis tem mais um filho fernandopolense, Luiz Carlos Mota. Esse nome é muito importante para a cidade e para a região. Nós estamos com a Rosana Alarcon. Inclusive a Rosana, que é nossa companheira, é uma pessoa maravilhosa, sempre está conosco e prestigia também muito a nós do Canal 10, Remember, tanta coisa. Rosana, festa para o Mota hoje. E eu disse para o Mota, eu vou dizer para o Mota, melhor dizendo, e disse ao Murilo, que muito disso que nós vivemos hoje deve ser a você também, a sua participação nessa grande festa e nesse título aí. Parabéns, Canal 10, um abraço. Obrigado, Canal 10, obrigado, Vono. É sempre um prazer estar falando para vocês aqui através do Canal 10, que dá uma abertura total para os cinco comerciários de Fernandópolis. Vono, você sabe que a nossa parceria é grande, o nosso trabalho aqui em Fernandópolis é árduo. Faz 7 anos que eu estou à frente do sindicato e você está junto comigo nesse trabalho. E a gente trabalha junto com a federação, junto com o presidente Mota. E esse trabalho cresceu muito, o sindicato cresceu muito, porque eu tenho o apoio desse grande líder sindical que é o presidente Mota. E hoje, com muito orgulho, que a gente tenha, ele teve a honraria desse título de cidadão fernandopolense cedido pelo vereador Murilo Jacó, que foi parceiro nosso, nós apoiamos ele na eleição através da corrente comerciária, como disse o Mota, e essa corrente continua. E agora vem aí as próximas eleições e a gente pretende continuar com o nosso trabalho, com um apoio maior ainda, como declarou o Mota. Através desse título, o Mota vai trabalhar ainda mais para Fernandópolis e a gente quer crescer mais com ele ainda, crescer mais com os cinco comerciários, poder expandir um pouco mais. Esperamos agora um pouco mais de apoio da Prefeitura, da Câmara, né? Já que foi cedida essa honraria para o nosso presidente, que merece essa honraria, portanto, que fez por Fernandópolis, por tanto que faz pelo Estado de São Paulo. Você vê um deputado federal que teve 95 mil votos e não está lá na Assembleia, é uma judiação, né? Não está no Poder Legislativo, é um pecado. Mas a gente está aí para trabalhar e a gente vai continuar batalhando. O Sim Comerciário está aí e nós estamos trazendo o nosso comerciário mais e mais para nós. E esse título só veio agregar o que o nosso trabalho tem mostrado. Bateu no teu coração o agradecimento que ele fez para você, hein? Sim, o Mota, ele reconhece o nosso trabalho, reconhece o trabalho da mulher, ele valoriza a mulher dentro do sindicalismo, dentro da federação, nos capacita para isso. Eu agradeço muito a esse homem tudo que ele tem feito por nós. apesar dessas mudanças ridículas que teve aí na legislação, né, aprovada lá no Congresso Nacional, você ainda está aí na luta, né, Rosana, para manter o sindicato que você pegou, uma casinha simples e essa coisa linda que nós temos hoje. Realmente, não foi uma reforma, né, Vona? A gente chama isso de uma deforma trabalhista, porque realmente foi uma desestruturou tudo. Mas assim, o nosso sindicato, como disse
o presidente da Câmara, o Ettore Bianoni, nós somos um sindicato forte. Por quê? Porque nós trabalhamos sério e quem faz um trabalho sério permanece. O que não permaneceu, Vono, é porque não trabalha sério. O nosso trabalho é limpo, transparente, você sabe que tudo que a gente mostra e é isso que nós não temos medo da mídia. Eu não tenho medo da mídia, eu mostro o meu trabalho. Então isso é lícito, isso é o que a gente faz. Quando a gente faz a coisa lícita, a gente não tem que ter medo. O que acontece hoje, o que aconteceu hoje, foi prova do nosso trabalho, do desempenho desses 7 anos que eu tenho à frente dos 5 comerciários. E eu me orgulho muito desse título do Mota. Dia 22 de maio está chegando, aniversário da cidade. Então eu quero deixar o microfone e a tela do Canal 10 em todas as plataformas que nós temos aí, que nós apresentamos a nossa programação, à vontade para você mandar não só a mensagem para os comerciários, mas mandar uma mensagem também à sociedade de Fernandopolense, ao povo de Fernandópolis. Fique à vontade, Rosana. Olha, eu quero parabenizar essa cidade de Fernandópolis, é um povo que luta e um povo que clama por trabalho, por uma Fernandópolis melhor. Eu ainda acredito que nós vamos ter uma cidade, uma Fernandópolis melhor. Eu acredito que tudo possa ser mudado aqui. E tem que ser mudado, Vono. É essa mensagem que eu quero deixar. Que nós façamos bom político, bom trabalho. Que nós esqueçamos partidos, nós lembramos em pessoas e trabalho sério. Pessoas sérias à frente do nosso poder. Para que Fernandópolis vá para frente, para que Fernandópolis cresça. Eu parabenizo. Sim, Fernandópolis. E que povo guerreiro. Esse povo é guerreiro. Rosana, muito obrigado. Você sabe o respeito que nós temos por você, o carinho que nós temos por você e, de um modo geral, o Canal 10. Muito obrigado por atender o Canal 10. Eu que agradeço, Vono. Agradeço tudo o que vocês têm feito pelos 5 comerciários, pelo presidente Mota, pela federação e essa abertura que vocês dão. Muito obrigada. Estamos juntos e misturados, né? Eu falei para ele. Sempre. Então tá bom. Muito obrigado. Muito obrigada, querida companheira, amiga, a presidenta muito competente do nosso 5 comerciário, a Rosana Alarcon. Fique ligado aí, nós não vamos parar ainda não. Tem mais coisa para você ver ainda a respeito do título de cidadão, a entregue que vai ser entregue daqui a pouco ao presidente da FEComerciários, o Luiz Carlos Mota. Volto já já com vocês. Pois é, vamos falar também com o doutor Murilo Jacó, ele que é vereador na Câmara Municipal de Fernandópolis e foi o autor da apresentação do projeto de reconhecimento de cidadão fernandopolense ao homenageado o nosso Mota, que é o presidente da FEComerciário. Vereador, prazer tê-lo conosco aqui no Canal 10, sempre é um prazer, parabéns, porque não falamos depois da eleição ainda, expressiva votação e parabéns pela apresentação do projeto, porque realmente é uma das pessoas que merece ser reconhecido. Canal 10, um abraço, boa noite. Boa noite, eu agradeço a todos, Canal 10, você principalmente, Vono, é um prazer estar aqui com vocês. E o Mota, além de ser uma questão de uma classe que ele defende aqui na nossa cidade, no estado inteiro, que é do comerciário, ele é meu companheiro de partido, né? O momento mais difícil da minha campanha, que você sabe que eu tive muitos problemas, a pessoa que ficou do meu lado quando a coisa apertou, dos políticos, mesmo os daqui da cidade, foi o Mota. Então, isso mostrou que ele tem interesse realmente na cidade, nos projetos que a gente tem, inclusive eu tenho aqui para a cidade. Então eu quero dar esse título, não só pelo que ele tem feito para Fernandópolis, mas muito mais porque eu sei pelo que ele vai poder fazer para Fernandópolis como parceiro da gente aqui, né? Principalmente no PR, no partido nosso. E até porque a pré-candidatura dele, nós não podemos nos estender muito ainda, mas é o novo que está chegando, que poderia ter chegado há 4 anos atrás, né? Exato. A pré-candidatura do Mota para federal, acho que é uma grande felicidade para a gente ter uma chance de botar uma pessoa diferente para fazer as coisas diferentes acontecerem. Ele teve uma votação expressiva na outra eleição, não entrou por questões partidárias, e eu acredito que ele ainda vai ter uma votação muito mais expressiva que na outra, porque o que todo mundo quer é mais do novo e menos do velho, do antigo. Até porque, até posso falar com o senhor que é jovem, porque o novo é aquele que nunca foi. Não precisa ser novo só na idade como o Mota é, né? Pode ser também uma pessoa mais experiente e que vai levar a experiência de vida e de sindicato, do trato com os companheiros, do companheirismo, defesa de uma categoria,
Isso é importante a gente frisar aqui, não é? É, muito importante. É o novo, que eu digo, novo politicamente falando, né? É, as pessoas estão com anseio disso e a gente vai ter um novo político com uma experiência de um grande líder sindical. É isso que eu espero da gente aqui em Fernandópolis, que o pessoal apoie mesmo o Mota e abrace ele, porque ele quer abraçar Fernandópolis e região. Até porque também, vereador, a cidadã quiser ver o trabalho dele em prol da categoria, é só visitar o Sim Comerciário, né? O trabalho dele com a Rosana, essa parceria, esse companheirismo, fez o que é o sindicato hoje em Fernandópolis e na região. É, não, e você vê, né? E a falta de apoio político no passado permitiu que a gente não tivesse consertado aqui a Água Viva, né? O Mota, há uns anos atrás, tentou comprar Água Viva para se tornar o centro estadual de lazer dos comerciários, e por questões políticas aqui, de vaidade, sem pensar na cidade, não conseguimos trazer aqui para a cidade, mas é um sonho que ainda vive, a gente ainda tem a esperança de abrir uma segundo centro de lazer, né? E, então, é isso que eu falo, é uma pessoa importante, expressiva politicamente, com muito acesso, e que merece um carinho especial para o Fernandópolis, e a gente espera que a gente tem isso nas urnas em relação ao pré-candidato Mota. O senhor, que é um advogado, pode dizer jovem, mas experiente. A pergunta que eu vou fazer agora, ela cai bem para o senhor, em razão dessa experiência e de ser um advogado que tem um conhecimento muito grande do direito. Se a classe dos comerciários tivesse já tido, nesse ano passado e nesse ano também, um defensor da sua categoria como Mota, os comerciários, os empregados, a CLT, não teria sido tão machucada como foi na última aprovação que teve da lei trabalhista. Não, isso é verdade. Mesmo assim, o Mota lutou muito para que isso não tivesse acontecido. Inclusive, ele continuou lutando junto com o sindicato para alguns pontos da reforma trabalhista, que inclusive o Ministério Público do Trabalho está querendo que seja revista, né? Mas com certeza, se ele estivesse lá na Câmara dos Deputados, ele teria votado contra e teria tido mais voto para fazer com que os direitos dos comerciários e de todos os trabalhadores continuassem ainda intocáveis. Vou aproveitar para falar um pouquinho agora do seu trabalho na Câmara. É, claro. O senhor tem sido comentado para todos os lados aí, viu? Eu tenho acompanhado, o senhor está de parabéns, viu? Certas defesas, certos embates duros até, que já aconteceram, mas o senhor está de parabéns. Eu agradeço, é o compromisso que eu tive, né, com o meu eleitor. A gente está aqui para passar Fernandópolis a limpo, né? E tem sim algumas questões aqui de ranço político antigo, né? Que tem que ter coragem mesmo para mexer. Mas eu vim para ser candidato para fazer a diferença e fazer o que é certo, independente de qualquer outra coisa. Então, meu trabalho é sempre pautado nisso, na mudança para a cidade, sempre pensando na cidade, independente de quem esteja no problema ou não. Desde que ele não esteja prejudicando a cidade, quando estiver prejudicando a cidade, eu vou lutar. Quando parar de prejudicar a cidade e essas entidades, eu vou estar apoiando elas também. A impressão que fica para nós, que estamos do lado de cá, é que o senhor veio para mostrar que o novo é capaz de mexer em certas peças do tabuleiro que muitos antigos não teriam coragem de mexer. É, até porque esse é um anseio da população, né? Ela quer que o novo surja e que ele tenha voz ativa e que seja independente, né? Eu acho que na política o importante do político é ele ser independente e ter assim, aliados, apoio, né, com deputados, e não ser apenas, vamos dizer assim, comandados por deputados e esse tipo de coisa. Isso é o mais importante que eu tenho com o Mota, ele é meu parceiro, né? Ele é um parceiro que veio para somar com o meu trabalho. Então acho que isso é importante, a da relação política, que ela seja de parceria e não de comando. Como a gente vê em alguns casos de alguns outros políticos aqui da nossa região, mais antigo, que o coronelismo impera, né? O aniversário da cidade está chegando. Gostaria que o senhor fizesse uma mensagem aqui pelo Canal 10 para a nossa sociedade, para a população, porque afinal de contas nós temos que lutar muito porque as coisas não andam bem, né? Andam difíceis. Eu acho que esse aniversário da cidade a gente tinha que parar para refletir no como estava a prefeitura ou como estava a política antigamente, como está agora, e a gente começar a pensar numa saída para o futuro. E eu digo isso para todo cidadão. Às vezes a gente está aqui, nós só somos a voz, as ideias e as mudanças vêm da população. Então eu desejo que Fernandópolis tenha mais gente com mais coragem, gente com mais brilho,
para lutar pela cidade, porque o que a gente precisa é de moralizar a política, principalmente aqui em Fernandópolis. Então, parabéns a Fernandópolis, parabéns a todos da cidade e agradeço o Canal 10 por mais essa oportunidade. Eu não tenho que agradecer nada. O senhor está de parabéns pelo seu trabalho, nós temos acompanhado à distância, nós temos, mas a apresentação, inclusive, do projeto para o Mota é uma coisa maravilhosa. Então, o senhor continue, não mude nada não, só continue assim, viu? Tá bom demais, a sociedade agradece. Um grande abraço. Muito obrigado, agradeço a todos. Forte abraço. Muito obrigado. Tá aí, doutor Murilo Jacó, podemos dizer, né, porque eu tô velhão, um menino que chega aí como jovem para fazer os destinos da nossa cidade, quem sabe um dia também da nossa região. Ele que apresentou o projeto de título de cidadão fernandopolense a esse batalhador da categoria dos comerciários do Estado de São Paulo. Não mude de canal não, já nós estaremos de volta. Para compormos a mesa principal, convidamos primeiramente o presidente da Câmara de Fernandópolis, vereador Héctor José Baroni. Convidamos ainda o vereador Murilo Jacó, ele que é autor do título do projeto que outorgou a honraria desta noite. Gostaríamos de convidar ainda os vereadores Antônio Carlos Finotto, Gilberto Vian, João Pedro da Silva Siqueira, Júlio César Alves de Carvalho, Maísa Rio, Neide Nunes Borges Garcia Gomes e Salvador Castro de Souza. Dando sequência à composição da mesa principal, convidamos o representante do prefeito municipal André Pessuto, senhor Paulo Boaventura. Com muita satisfação, convidamos o excelentíssimo deputado estadual Gilmar Jimenez. Convidamos o vereador de Itu, Luciano Ribeiro. Convidamos também a vereadora de São José do Rio Preto, Márcia Caldas. O vereador de Tupã, Amauri Mortágua. Gostaríamos de convidar também a presidente do Sincomerciário de Fernandópolis, senhora Rosana Alarcon. Gostaríamos de chamar nesse momento, pedir a atenção de todos presentes, para adentrar a nossa casa, o senhor Luiz Carlos Mota e a sua esposa Elaine Mota. Boa noite a todos. Assim composta a mesa, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene de entrega de título de cidadão fernandopolense
ao senhor Luiz Carlos Mota. Convido a todos para que de pé possamos cantar o hino nacional e em seguida o hino a Fernandópolis. Essa solenidade,
presidentes do Cicomerciários, José de Souza Vilarim, de Cotia, Joel de Paula, de Barretos, Aparecido Nunes da Silva, de Campinas, Carlos Dionísio de Moraes, de Taubaté, José Carlos dos Santos, de Araçatuba, José Carlos Pellegrini, de Matão, Mário Herrera, de Marília, José Pérez, de Bragança Paulista, José Carlos da Silva Longo, de Catanduva, Maria Ramírez, da cidade de Jales, Adonar Gonçalves, de Santo André, Maria Augusta Marques, de Votuporanga, Fausto Bighelli, de Piripi, Paulo César da Silva, Antônio Roberto, de Piracicaba, e Jair Mafra, de Mogi das Cruzes. Gostaríamos de chamar nesse momento a presidente do Sicomerciário de Fernandópolis, senhora Rosana Alarcon, para fazer uso da palavra. Boa noite a todas. Eu cumprimento o excelentíssimo senhor Ettore Baroni, que é o presidente dessa casa, da Câmara, e excelentíssimo senhor Murilo Jacó, que concedeu o título de cidadão fernandopolense ao nosso presidente. Entregue na sessão de hoje. E cumprimento também todos os vereadores desta casa, a quem representa o senhor Murilo hoje. Excelentíssimo senhor deputado Marcos Mendes, que se faz presente nessa sessão hoje, nossos cumprimentos, muito obrigado, deputado, por estar presente. Ilustríssimo senhor Paulinho Boaventura, que está representando o nosso prefeito hoje aqui. E eu cumprimento todas as mulheres em nome da Elaine Calcota, que está representando todas nós aqui hoje. Eu cumprimento ela. E eu gostaria de falar, em poucas palavras aqui, hoje, que muita gente deve estar se perguntando por que essa alvenaria acontece. E hoje, vendo tantas caras conhecidas, e algumas que ainda vou conhecer, na presença de uma das pessoas que mais admiro, consigo entender por que dessa homenagem. Pelos relevantes serviços prestados a toda essa cidade. Sou suspeita para falar sobre a importância da pessoa que vai receber esse título. Mas talvez a voz de mais de 6 mil pessoas que todos os dias levantam cedo, cuidam de suas famílias e vão para trás do balcão das lojas, estabelecimentos, bares, postos, enfim, talvez sejam elas que mais poderiam falar com propriedade sobre a entrega deste título para o meu amigo Luiz Carlos Mota. Tenho certeza que ele, junto comigo agora, Mota, está à frente de 71 sindicatos. Complemento, ativos e dedica todo especial para Fernandópolis. Durante 7 anos estou à frente dos Sicomerciários Fernandópolis, posso afirmar que ele sempre se fez presente e apoia nossos comerciários. A justiça se faz hoje, a entrega desse título. Agradeço ao Murilo Jacó pela iniciativa e meus amigos e parceiros que durante esses anos estiveram ao meu lado, construindo história, fazendo hoje dos Sicomerciários de Fernandópolis uma base sólida e forte, a qual homenageado dessa noite possa sempre se fazer morada. Eu procuro ser breve nessas palavras, mas sei
que não digo sozinha, quando agradeço e dou as boas-vindas para Luiz Carlos Mota, o nosso cidadão Fernando Borense. Parabéns, Mota, e seja sempre bem-vindo à sua nova casa. Muito obrigada. Gostaríamos de agradecer a presença do vereador de Votuporanga, Aline Hassan, da vereadora de São José do Rio Preto, Cláudia De Giuli. E neste momento, representando todos os prefeitos aqui presentes, gostaríamos de convidar para fazer uso da palavra o prefeito de Urânia, senhor Márcio Arjol. Boa noite a todos. Primeiramente, quero cumprimentar todos os componentes da mesa, na pessoa do hétero José Baroni, presidente da Câmara, Murilo Martins, filho, vereador, autor do título de cidadão ao nosso grande amigo, Mota. Excelentíssimo senhor deputado estadual Gilmar Jimenez, representando a Assembleia Legislativa. Rosana, presidente do sindicato, eu aqui, na pessoa também da presidente do sindicato de Jales, Maria Ramírez, cumprimento todos os presidentes, representando o prefeito Paulo Boaventura e demais autoridades presentes. Hoje é um dia muito importante, uma vez que se celebra, uma vez que se enaltece a gestão. Eu posso dizer com tranquilidade e com toda categoria. Conheço Mota de perto e o trabalho que esse homem tem feito. Nós, na política, começamos a discutir e caminhar por um novo movimento, onde a política é a arte de servir. Política é a arte de servir. E servindo, nós chegamos às pessoas. Tratar pessoas como pessoas humanas, olhar pessoas além do balcão, olhar pessoas não como um número. Isso fez, isso traz a identidade do Mota. Por isso, com tranquilidade, tenho uma parceria firmada com o Mota e acredito que a cidade de Fernandópolis hoje se enaltece, tendo e concedendo um título de cidadão a esse grande amigo. A partir do momento em que a gente mostra a que veio, a partir do momento em que a gente cuida das pessoas, não tenhamos dúvida, a retribuição vem, o trabalho é com eficiência. Parabéns, Mota, por todo o seu trabalho frente à federação. E parabéns a todas as autoridades e todos os cidadãos de Fernandópolis, que hoje recebe, que hoje concede a outorga de título de cidadão, de filho a esse município. Todos vocês estão de parabéns. Deixo aqui meu abraço e peço que todos fiquem com Deus. Uma boa noite a todos. Em nome de todos os vereadores presentes, convidamos o vereador de Tupã, senhor Amauri Mortágua. Boa noite a todos, a todas. Excelentíssimo senhor
Doutor José Baroni, digníssimo presidente da Câmara Municipal, excelentíssimo senhor vereador Murilo Jacob, que é o autor da proposição que concede o título, em nome de quem nós queremos cumprimentar todos os vereadores e vereadoras da Câmara de Fernandópolis, que aprovaram o título, sem a aprovação dos vereadores, né? A iniciativa teria resultado nessa sessão de homenagem. Muito obrigado a todos e os nossos cumprimentos. Em nome de quem também nós queremos cumprimentar todos os vereadores e vereadoras das cidades que aqui estão presentes. Excelentíssimo senhor deputado estadual, Gilmar Jimenez, deputado aqui da terra, né? Que honra muito com a sua presença essa solenidade. Queremos cumprimentar o representante do prefeito, Paulinho Boaventura, todos os membros componentes da mesa, em nome da Rosana Alarcon, que é a presidente dos 5 comerciários aqui de Fernandópolis. Nós queremos cumprimentar não só as mulheres que estão aqui, mas também os presidentes e os representantes dos comerciários de todo o estado de São Paulo. Senhoras e senhores, hoje nós queremos também cumprimentar os prefeitos que aqui estão e, sem dúvida alguma, da região, abrilhanta muito e confere um significado grande a esta sessão extraordinária da Câmara de Fernandópolis. Nós hoje estamos vivenciando, como disse o prefeito de Urânia, uma homenagem da Câmara, que passa a ser de toda a cidade de Fernandópolis, ao Luiz Carlos Mota. O Luiz Carlos Mota é um empreendedor social. Empreendedor social é um termo relativamente novo, de caráter mundial, porque até pouco tempo atrás, quando se pensava em empreendedor, a gente imaginava que o empreendedor seria somente aquelas pessoas que realmente são empreendedoras, mas aquela pessoa que utilizava-se do capital para fazer alguma atividade, gerar alguma renda, algum trabalho, então era considerado empreendedor. No mundo moderno, hoje, tem a figura do empreendedor social, que é a pessoa que trabalha com o coletivo, trabalha para o bem-estar da comunidade, para o bem-estar das pessoas no seu ramo de atividade, ou, como faz o Mota, com muita competência, extrapola, vai muito além, amplia o seu trabalho para além dos horizontes da própria atividade. Por isso, esse destaque, e por isso, sem dúvida alguma, essa homenagem aqui de Fernandópolis, transformando o Mota num cidadão de Fernandópolis. Essa é uma homenagem que eu diria que é uma homenagem de duas mãos, de ida e volta. É uma homenagem ao cidadão e, ao mesmo tempo, também quem faz a homenagem acaba recebendo um filho aqui em Fernandópolis, que tem, como foi visto aí no vídeo, todo um cabedal, toda uma competência que nós vimos e que, sem dúvida alguma, vai estar a serviço agora, porque agora ele é filho da terra também, né? Então, mais ainda a serviço da cidade de Fernandópolis. E nós ouvimos o hino de Fernandópolis com muita atenção e a gente ouviu no refrão dizendo que és criança e és gigante. Imagino que, e posso atestar isso, que é, dada a idade ainda, que em termos históricos
é uma idade pequena da cidade de Fernandópolis, mas gigante no seu desenvolvimento, sem dúvida alguma. Uma coisa que todos nós que a gente vem aqui a Fernandópolis, salva aos olhos o desenvolvimento dessa pujante cidade. E eu tenho a certeza que mais um filho do Quilate e Luiz Carlos Mota vai auxiliar tremendamente no desenvolvimento, principalmente no desenvolvimento social de Fernandópolis. Parabéns, portanto, a toda a Câmara Municipal por ter oferecido, concedido esse título de cidadão e a toda a cidade de Fernandópolis, aqui representada pelos senhores e pelas senhoras. Muito obrigado a todos. Ouviremos neste momento as palavras do deputado estadual Gilmar Jimenez. Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar aqui a primeira mesa, a Rosana Alarcon, a nossa presidente do Sincomércio da cidade de Fernandópolis. Cumprimentar a vereadora Márcia Caldas, aqui presidente do Sincomerciário de São José do Rio Preto. O Maurinho Mortágua, vereador de Tupã. Luciano Alves, vereador de Itu. E em nome deles, cumprimentar também todos os vereadores presentes aqui na região e de todo o estado de São Paulo. Cumprimentar o Paulo Boaventura, representando aqui o prefeito municipal, o prefeito Novaes, Fábio Prado, e acompanhando meu amigo Ezequiel, e na pessoa do Fábio Prado, cumprimentar todos os prefeitos da região do estado de São Paulo que estejam presentes. Cumprimentar o Baroni, o nosso grande presidente da Câmara Municipal, que preside esta casa, e naturalmente todos os vereadores aqui presentes que, junto com o Murilo, aprovaram esse título inédito, importante para a cidade de Fernandópolis, né? Na pessoa do Salvador, na pessoa do Gilberto, na pessoa do Antônio Pitor, na pessoa da Neide, do Zarola, do João Pedro, da Maísa, todos os vereadores aqui presentes, juntamente com o Murilo, que foi o autor do projeto de lei que instituiu o título de cidadão fernandopolense a esse ilustre cidadão, que é o meu amigo Luiz Carlos Mota, aqui acompanhado da sua esposa, em nome de quem cumprimento todas as mulheres aqui presentes e principalmente todas as comerciárias, né, que fazem um papel bonito de atendimento no comércio. E, para quem não sabe, o comércio, não só de Fernandópolis, mas do estado de São Paulo e do Brasil todo, corresponde, em média, a 60% da geração de empregos em qualquer lugar desse país. Vejam a importância desse segmento. Então, o Mota, que, além de um grande líder sindical, é uma pessoa que é um grande empreendedor social, como já foi aqui dito. Uma pessoa que pode somar muito, sim, para Fernandópolis. Então é um prazer enorme, Mota, tê-lo, assim como eu sou, cidadão nato de Fernandópolis, tê-lo a partir de agora, como um filho cidadão de Fernandópolis. Fico muito grato pela sua pessoa, por esse título. Tá? Dizer da importância de estar aqui, representando a Assembleia Legislativa, e dizer, né, na pessoa do Murilo, importante papel que vocês têm desempenhado no momento em que trazem pessoas, a importância de um líder desse para a cidade, que vem, infelizmente, não teve a oportunidade de assumir como deputado, porque quem perdeu foi com certeza o Brasil, foi o país, porque não tenho a menor dúvida que pelo homem público que foi, por onde passou, pelo líder que é, pelo líder social que é, Fernandópolis e a região teríamos ganhado muito mais, não que não ganhamos nada, mas teríamos ganhado muito mais com seu papel de deputado. Tá? Então, quero aqui parabenizar todos que estão aqui presentes, homenageando, fazendo esse gesto para o Luiz Carlos Mota, que realmente é muito merecedor. E Murilo e a toda a Câmara Municipal, meus parabéns por fornecer, por dar esse título de cidadão ao Luiz Carlos Mota. Parabéns a Fernandópolis
e a Luiz Carlos vota pelo título. Convidamos agora o autor da propositura, vereador Murilo Martins Jacó Filho, para fazer uso da palavra e prestar suas homenagens ao senhor Luiz Carlos Mota. Boa noite a todos. Eu queria começar aqui cumprimentando a mesa, né? Comentando meu companheiro, presidente da Câmara, Barone, nosso deputado estadual Gilmar Gimenez, Luciano Alves, vereador de Itu, Márcia Caldas, vereadora de Rio Preto, Amaury Murtaga, vereador de Tupã, e a nossa presidente Rosana Aracon, sindicatos comerciários. Queria aqui agradecer principalmente os vereadores da nossa cidade, quero citar o nome de todos, até os que não estão presentes, Salvador, Gilberto da Saúde, Zarola, Meide, Tom Vitor, João Pedro, Maísa, Janaína, que não está aqui, Aldemir, né, que de viagem, Bileno, né, todos os nossos companheiros, porque a gente, eu dar o título, não ia valer nada se eles não tivessem aprovado. Então esse título foi minha propositura, mas é de todos os vereadores de coração para você, viu, Mota? Gostaria aqui agora de agradecer, né, o Mota, que é a presença dele, da sua esposa, né, e dizer que todos já viram aqui a qualidade do Mota, o seu currículo, quem é o Mota, mas eu queria agora falar mais de uma questão pessoal minha com o Mota, né? Foi a minha primeira eleição, a que eu tive agora, e ela foi bem conturbada, como a maioria sabe, né? E quando a coisa ficou difícil para mim nessa eleição, foram poucos que me apoiaram, que acreditaram em mim e me deram força para continuar lutando, e uma das principais pessoas foi o Mota. Então eu tenho uma gratidão pessoal, uma lealdade pessoal para com ele. Eu acho que é uma característica do Fernando Apolense, não é uma qualidade, mas sim a gente tem como obrigação a ser leal para aqueles que são leal com a gente, né? Então, eu sei que ele acreditou não só eu como pessoa, mas no meu projeto para a cidade. Então as pessoas que me apoiaram na cidade podem ter certeza que o Mota sempre influenciou tudo que eu tenho feito, como eu tenho agido. Foi uma pessoa que sempre esteve do meu lado desde o começo na política. Então é um orgulho muito grande para mim hoje aqui estar dando esse título para o Mota, tornando ele cidadão da nossa cidade. Quero dizer que estou com o Mota, né? Do mesmo jeito que eu tive muito apoio do deputado Gilmar Gimenez, uma pessoa que também me ajudou muito no momento difícil, sempre e durante e depois também da minha campanha, quando eu comecei a atuar, sempre esteve do meu lado, né? Já, acho que até podia adiantar uma dobradinha aí, né, para os pré-candidatos. E são pessoas que têm muito a ver com a minha ideologia. Eu acho que Fernandópolis tem que pensar em pessoas que têm o mesmo plano e projeto para ajudar a cidade. E eu vejo no Mota essa pessoa. Ele teve, um tempo atrás, antes de ser em Taubaté, ele veio em Fernandópolis, tentou negociar a questão da Água Viva na época, mas por questões, né, além da política, além de, né, de valores que exigiram a mais, não veio para cá. E era para a gente ter aqui um centro de lazer do estado de São Paulo, dos comerciais. Hoje a gente vê que a cidade podia estar ganhando muito mais por questões políticas, de não dar credibilidade e de dar apoio para uma pessoa tão importante como o Mota, a cidade perde. Então, eu estou aqui agora para tentar a gente resolver essas questões, aproveitar essa influência do Mota para ajudar a cidade. A gente sabe da importância dele para o estado. E é uma honra muito grande para mim, eu fico feliz por todos que estão presentes aqui, quero muitas autoridades de todos os lugares, isso só mostra todo o prestígio que o Mota tem, não só aqui em Fernandópolis, mas em toda a nossa região. Né? Eu falo que a gente tem uma questão na política de quando a gente tem uma pessoa que apoia, a gente tem que sempre lutar e apoiar ela, independente das outras pessoas digam, né, ou vão criticar, mas eu quero que deixar um ditado de um político famoso, um político brasileiro famoso, que ele diz que na política nós não temos inimigos, nós temos adversários, e esses adversários não têm nome.
Então é com esse pensamento de apoio ao Luiz Carlos Mota, nessa caminhada a partir de agora, junto com o Gilmar Gimenez, que eu tenho orgulho de estar dando esse título e mostrando para toda Fernandópolis quão importante vai ser agora a atuação do Mota aqui na cidade, e ele pode ter certeza que sempre vai poder contar comigo aqui na cidade, sempre que for em benefício da nossa cidade, pode contar comigo, com certeza com todos os nossos vereadores daqui. Muito obrigado, Mota, de novo, mais uma vez, e é um orgulho muito grande para mim estar concedendo esse título a você. Muito obrigado a todos. Já pedi para o vereador Murilo se preparar, que agora será o momento da entrega do título de cidadão fernandopolense ao senhor Luiz Carlos Mota. Preciso amor pra
Gostaríamos de chamar a senhora Rosana Larcon, que agora fará uma homenagem. Primeiramente, agradecer a homenagem ao grupo dos senadores, na pessoa da Marcelinha. Gostaria de cumprimentar a mesa, o presidente Ettore Guaroni, ao grande amigo, vereador Murilo Martins Jacó, opositor ao grupo desse título, ao deputado estadual Gilmar de Mendes, a Rosana Arlacon, presidente dos sindicatos comerciais do Ferro Lopes, ao Paulo Boaventura, aqui representante do prefeito municipal, ao Maurinho Mortágua, vereador do PAN, ao Luciano, vereador de Utu, Márcia Caldas, vereadora de São José do Preto, aos amigos presentes, ao Márcio, prefeito de Urânia, ao Nilson, prefeito de Guarani do Oeste, ao Fábio Prado, prefeito de Novaes, a Cláudia de Júnior, vereadora de São José do Rio Preto, da minha cidade de Tupã, Daniel Davi, vereador de Votuporanga, ao Dr. Ali, vereador de Votuporanga, ao vereador de Novaes, Ezequiel Correia, é o meu amigo, que está em cadeia, Ivono, grande companheiro, que é imprensa aqui da cidade de Votuporanga, em especial aos vereadores também fazem parte desse título, né? O Antônio Carlos, ao Padecido Moreira, ao Ademir de Jesus, ao Gilberto Vian, ao João Pedro de Paula, ao Júlio César Alves, à Maísa, ao Mileno, ao Murilo Martins, Neide Nunes e o Salvador. Gostaria de abrir minhas breves palavras agradecendo a presença de todos que me dão a honra de compartilhar esse momento tão importante e especial na minha vida. Primeiro, pelo Murilo estar dando essa homenagem na semana do meu aniversário. É um presente muito especial que estou aqui recebendo na cidade de Fernandópolis, com a concessão desse título de cidadão fernandoponense. Afirmo que receber a maior honraria de Fernandópolis em muito me enaltece. Essa distinção redobra em mim as melhores intenções de servir esta cidade que hoje me acolhe como um dos seus filhos. Obrigado, vereador Murilo, meu companheiro de partido, UPR, e autor dessa proposição. A mãe honraria chega às minhas mãos com a aprovação unânime dos vereadores e das vereadoras dessa Casa de Lei. Muito obrigado e tenho certeza que vou honrar esse título. A presença da presidente dos sindicatos comerciais de Fernandópolis e membro do Conselho da Mulher da nossa federação, Rosana Larcon, agradeço a presença das minhas companheiras e dos meus companheiros dirigentes sindicais comerciais do Estado de São Paulo, com os quais realizei hoje, aqui em Fernandópolis, uma produtiva reunião de diretoria da nossa federação, onde estava aqui mais de 30 dirigentes de diversas cidades do Estado de São Paulo. Obrigado também pela hospitaleira recepção da nossa presidente Rosana e de toda a sua diretoria. E também saudar aqui o ex-presidente desta entidade, que é o Sr. Milton, que também fez questão de vir aqui dividir esse título com a gente. Quando a Câmara Municipal aprova uma honraria dirigida a mim, um dirigente sindical comerciário, está homenageando os 71 sindicatos filiados à nossa federação. É um gesto raro de se ver num momento como a gente vê hoje no nosso país, e muitas pessoas
denegrindo a imagem do movimento sindical, e a gente vê aqui essa câmara homenageando um líder sindical comercial. Então a gente fica muito honrado ao Murilo e a todos os vereadores dessa casa. Nossa federação comemorou agora em abril 79 anos de fundação. Hoje representamos mais de 2 milhões e 700 mil comerciários no estado de São Paulo, por meio de uma estrutura que não nos torna melhores do que as outras categorias, mas nos torna diferenciados. A estrutura sindical comercial presta serviços e benefícios nos quais o Estado deixa muito a desejar. Todos marcados com presença em várias áreas, em todas as cidades do estado de São Paulo. Nossos sindicatos atuam na área da saúde, educação e habitação, entre outras, conforme vocês puderam ver no vídeo que agora há pouco foi exibido. Os comerciais têm à sua disposição 71 sindicatos e mais de 120 subsedes no estado de São Paulo. Quase 5 mil pessoas distribuídas entre funcionários e ativistas e dirigentes sindicais. Não é só, também contam com centenas de consultórios médicos próprios, além de convênios, dezenas de centros de benefícios, ambulatórios, laboratórios, mantidos pelos próprios sindicatos e também conveniados, 38 consultórios odontológicos, acetes, subacetes, além de clínicas conveniadas, 57 consultórios psicológicos, os próprios sindicatos, que se somam a vários conveniados, farmácias instaladas nos próprios sindicatos e farmácias conveniadas, além de clubes de campos, academias de ginástica, salões de beleza e centros de benefícios, entre outros. A FEComerciários e seus sindicatos praticam o verdadeiro sindicalismo cidadão. Como é cidadã essa sessão solene da Câmara Municipal de Fernandópolis, presidida pelo presidente Ettore Balloni, que nos proporciona uma noite muito agradável. Cidadania que Fernandópolis já conhece, em boa parte, dada a atual incansável atuação dos sindicatos comerciais dessa cidade. Garanto que colocarei toda a minha experiência sindical para contribuir com o contínuo desenvolvimento da cidade do Fernandópolis. Como faço parte da Agência de Desenvolvimento Estadual, chamada Desenvolve São Paulo, expresso minha plena disposição para levar recursos para a cidade e continuar crescendo com emprego e renda para os seus habitantes. Esta homenagem ocorre num momento muito especial e de verdadeiras afrontas ao sindicalismo, ao trabalhador, em função dos efeitos da reforma trabalhista, que está em vigor desde novembro de 2017. As ameaças da reforma da Previdência estão suspensas por decisão do Congresso Nacional. Mas, mesmo com a suspensão da votação, o movimento sindical está mobilizado para que as aposentadorias não acabem no Brasil. Do mesmo modo, não vamos esmorecer diante da reforma trabalhista, que tem como objetivo enfraquecer os sindicatos e os trabalhadores. Os 71 sindicatos filiados à nossa federação continuam ativos e se contrapondo à reforma trabalhista, com assinatura de convenções coletivas vitoriosas. Estamos também sindicalizando todos os nossos representados. Estamos inaugurando sede, subsedes e, recentemente, inauguramos na nossa subsede em Campinas o nosso novo Centro de Estudos Jurídicos. Já em nosso Centro de Lazer em Avaré, acabamos de inaugurar e colocar em funcionamento o maior parque aquático do Sudoeste Paulista. Enfim, enquanto o governo luta para silenciar o movimento sindical, nós seguimos realizando diversas atividades em defesa de nossa categoria. E esta homenagem que Fernandópolis hoje me presta fortalece a nossa luta pela valorização da imagem do sindicalismo comercial paulista. Como vocês sabem, sou do interior, por isso sei o quanto é importante fortalecer os municípios para que o Brasil possa retomar o crescimento econômico. Sou um dirigente sindical municipalista. Federação, Sindicato dos Comerciários de Fernandópolis, Prefeitura Municipal e o deputado Gilmar Guedes podem firmar parcerias junto com a nossa federação para que nós podemos fazer Fernandópolis crescer cada vez mais. Por exemplo, podemos fazer parceria para construir casa através da nossa cooperativa habitacional e da nossa Secretaria de Habitação, instalar creches aos filhos das famílias comerciais, investir em educação, esporte, cultura e lazer. Também podemos qualificar o trabalhador para o mercado de trabalho, promover a inclusão social de pessoas com deficiência no mercado de trabalho, valorizar o jovem,
valorizar o aposentado, valorizar a mulher. Torno-me cidadão fernandopolense há 6 meses das eleições no nosso país, no momento em que o Brasil é obrigado a recorrer pela primeira vez depois da promulgação da Constituição de 1988 a uma intervenção como se vê no Rio de Janeiro. A margem e a imagem das instituições políticas está desgastada. A credibilidade da maioria dos políticos também está condenada. O povo demonstra cada vez mais desprezo com a política. Desprezar a política é um equívoco. Sabemos que é possível valorizar os bons candidatos e praticar a boa política. Para tanto, sugiro que lancemos um novo olhar para a política brasileira. O caminho para atingir essa renovação, inclusive moral, exige estabelecer uma nova relação da sociedade com a política. É possível valorizar os bons exemplos da mesma forma que devemos divulgar os nomes dos deputados e dos senadores que traem os votos recebidos dos trabalhadores. Quem vota contra o trabalhador não deve voltar para o Congresso Nacional em 2019. Vamos valorizar. Vamos renovar o Congresso, conversando com o eleitor sobre a importância de se exercer o voto consciente. Vamos eleger os nossos candidatos. A superação dessa imagem negativa pode ser resgatada por meio do exercício da política correta, ao lado de homens e mulheres comprometidos com esse ideal, como se vê aqui hoje na cidade de Fernandópolis. Aqui podemos apoiar excelentes candidatos e preparar candidaturas para as eleições municipais de 2020. Fernandópolis tem ótimos quadros e a gente se viu aqui hoje nessa solenidade quem tem compromisso com os trabalhadores. E aqui nós vemos os vereadores que aqui estão, deputados estaduais que aqui está, prefeitos que aqui está, é porque respeita os trabalhadores e veio aqui pedir com a gente essa homenagem de hoje. Muito obrigado a todos vocês. Vocês merecem o nosso carinho e o nosso respeito. Sem me distanciar das minhas obrigações sindicais à frente da Fê Comerciário, tenho atuado politicamente porque acredito no Brasil. Por isso, a Fê Comerciário e os seus 71 sindicatos filiados atuam também na formação político-sindical. Em 2012, lançamos um movimento político denominado Corrente Comercial. Conforme o vídeo apresentou, as eleições municipais de 2016, a nossa corrente elegeu 28 prefeitos, 17 vice-prefeitos e 86 vereadores. Entre os vereadores eleitos, 5 são presidentes dos nossos sindicatos filiados e 3 se fazem presidentes de hoje. Em 2014, fui candidato a deputado federal pela Corrente Comercial. Não me elegi, mas os quase 95 mil votos que recebi em 618 municípios dos 645 me garantiram a primeira suplência de deputado federal. Esses votos recebidos me permitiram fazer muitos amigos, e muitos deles aqui na cidade de Fernandópolis, com os vereadores, o deputado Gilmar de Mendes, o Murilo e muitos que aqui estão hoje me prestigiando. Percebe-se que o Brasil clama por mudanças urgentes. Para mim, receber esse título de cidadão me aproxima ainda mais da cidade de Fernandópolis. Trata-se de um estímulo para recuperarmos os espaços que são devidos aos trabalhadores, fazendo política e não politicagem. Por fim, reitero meus compromissos a Fernandópolis pela honraria concedida a mim e antecipo a todos os nossos companheiros esse comprometimento com a Câmara Municipal, com os vereadores, com o deputado estadual, para que juntos podemos fazer essas parcerias, usando a minha experiência, para que possamos fazer a cidade de Fernandópolis uma cidade mais desenvolvida, com cidadania, emprego e renda. Muito obrigado e feliz 1º de maio a todos os trabalhadores que vão comemorar agora no dia 1º de maio, com respeito e dignidade à classe trabalhadora. Muito obrigado, Câmara Municipal de Fernandópolis. De fora, aqui nos prestigiar, os vereadores da cidade, os prefeitos, e dizer, Mota, me permite assim falar, de que sindicato sério é aquele sindicato que resolve. Sindicato sério é aquele que aglomera o pessoal e a gente vê no pessoal a sua identidade. Ela foi demonstrada nesse vídeo. A seriedade, como o senhor conduz
comerciários. Os comerciários. Em Fernandópolis, hoje, eu digo o nome da minha cidade, se sente honrada com a sua presença e de todo o sindicato aqui presente. Porque um sindicato que vem para paternar, a gente sabe que ele é descartado. Mas no seu caso, que a gente viu um Alckmin se dirigir à sua pessoa, uma pessoa que é pontual, uma pessoa que sabe do seu potencial, e dizer que o senhor é sério, dispensa comentário. Correto? Dispensa comentário. E a gente vê aqui também esse pessoal aqui reunido. Então eu quero dizer ao senhor que agora a sua responsabilidade com o Fernandópolis é maior. O senhor já tinha, através da Rosana, um compromisso com a gente. Agora o senhor se tornou filho de Fernandópolis. Então, que a sua vinda para cá, agora, te traga muita, mas muita alegria mesmo. Porque é com esse tipo de procedimento que Fernandópolis precisa. Nós aqui somos uma cidade nova ainda, como o senhor disse. Gigante, gigante por natureza. Mas uma cidade que abraça, abraça todos aqueles que querem nos ajudar. E o senhor está sendo abraçado hoje. E parabéns pelo seu time. Obrigado pela presença de todos vocês. Que Deus abençoe e dê a vocês saúde. Que nós possamos, no dia 1º de maio, consolidar o Dia do Trabalhador com mais esperança nossa. Porque eu já sou aposentado, mas eu sei o tanto que um comerciário, um trabalhador sofre na cidade. Então eu quero dizer a vocês, parabéns e vamos nunca deixar de lutar. Porque com pessoas da atitude do Mota que a gente tem que se espelhar. Porque pessoas assim têm que prevalecer na cabeça e estar sempre nos orientando. Parabéns e obrigado a todos. E eu declaro encerrada a presente sessão. Pois é, estamos de volta aqui nesse programa especial de hoje, a entrega de título para o Mota, e o prefeito municipal foi muito bem representado, secretário de comunicação, Paulinho Boaventura, prazer tê-lo conosco aqui e atender ao chamamento do Canal 10. Eu que agradeço, Vono, um grande abraço a você, a sua equipe, a todos do Canal 10. Uma noite de festa, né, para a cidade de Fernandópolis. Ganhamos mais um filho e nós ganhamos mais um irmão, né? E o Mota tem feito um trabalho muito bom à frente do Fecomerciários e, consequentemente, isso traz como um reflexo também para o estado de São Paulo, que é um estado pujante para a nossa nação. Então é importante, né, que entidades como o Fecomércio estejam também nas mãos e sendo geridos por pessoas importantes e que realmente saibam fazer gestão como Mota. Uma pessoa que, ao que me parece, me consta, Paulinho, uma pessoa que gosta muito de Fernandópolis. Sem sombra de dúvidas, né? A gente vê pelo trabalho que o próprio Sim Comerciários realiza aqui na cidade. E dentro dessa sua pergunta, trazer uma em primeira mão para você, Vono. Pode? O comércio de Fernandópolis, nós temos aí mais de 6 mil empregados. E nós, essa semana, recebemos uma informação muito importante. Foi fechado os números do CAGED. O CAGED, que é o órgão oficial do Ministério do Trabalho, e que apontou no primeiro trimestre agora de 2018 Fernandópolis com uma das melhores recuperações na geração de emprego no interior do estado de São Paulo. Então, em primeira mão, trago os números para você. Só nos três primeiros meses deste ano, Vono, janeiro, fevereiro e março, Fernandópolis gerou 249 empregos. Um dos maiores índices regionais, inclusive, comparado com outros municípios da região que geralmente vinham com uma recuperação e vinham apresentando números positivos. Então isso mostra a importância do comércio, porque desses 249, uma boa parte vem do comércio. O comércio abriu muitas vagas. Então, obviamente, é uma noite de comemorações, não só para o Mota, mas nós da prefeitura, enquanto também estamos aí na administração pública, esses números apresentados pelo CAGED. Pois é, Paulinho, é a festa do Mota, né? Mas nós temos que também estender isso ao nosso prefeito, que é um trabalho de vocês, da equipe, né? E só os números que você deu, a posição que nós estamos, é um trabalho que mostra que é um trabalho que vocês estão trabalhando no sentido de fazer com que
essa tal de crise aí vai embora de vez mesmo. Sem dúvidas, ô Vono. E a gente tem uma explicação simples para essa recuperação de Fernandópolis dos empregos. É, muito se fala na vinda de empresas, e isso é importante, empresas têm que vir para a cidade. Mas Fernandópolis, por muitos anos, descuidou de quem está aqui na cidade, do empresário que fomenta divisas para o município, que emprega. E a gente estava tendo muitas empresas fechando as portas em Fernandópolis. Então, antes de se pensar na vinda de empresas, a gente tem que pensar na empresa que está aqui gerando empregos. Então, regularização de escrituras, obviamente também a questão de readequações, projetos que estavam parados. A gente tem vários exemplos aí, a Crismar, a Formplast, a Quissol Piscinas, a Forte Mel, agora temos aí a Queijaria Jeito do Mato. São empresas que estavam com dificuldades, graças a uma agilidade da administração, conseguiram suas regularizações, conseguiram melhorar e hoje estão melhorando, inclusive, a geração de empregos. E agora os números estão aí apresentados essa semana pelo Caged, na qual a Prefeitura agradece muito a Câmara de Vereadores de Fernandópolis, que não seria possível. Esses números não seria possível se não tivesse aprovação. É você que entende muito bem, né, Vono, da política, dos trâmites burocráticos. A Prefeitura não conseguiria regularizar escrituras, enfim, sem o respaldo da Câmara. Então, toda vez que a Câmara foi chamada, ela atendeu, entendeu os projetos e hoje a gente vê uma cidade diferente. Fernandópolis, como o próprio Mota e um vereador de Tupã disse, a gente vem a Fernandópolis e sente uma cidade pujante, uma cidade diferente. Você me dá um furo. Lógico, você me dá um furo. Mas eu ainda não estou contente, quero outro. O que é que se anuncia agora no mês de maio? Quando é que o prefeito vai falar num programa especial de tudo que aconteceu até aqui? Por exemplo, essa notícia que é fantástica, né? E tem tantas outras para falar. Eu quero que se anuncie aqui a ida do prefeito outra vez ao Canal 10. Até porque, na ida do prefeito no Canal 10, só no Facebook bateu a casa de 7 mil pessoas que viram o programa. Sem sombra de dúvida, vai estar presente lá. Não só para trazer essas notícias boas, e um outro ponto bacana também, Vono, que a gente perdeu nos últimos anos a essência das comemorações do aniversário de Fernandópolis. O mês de maio era um mês frio. O ano passado, além de algumas inaugurações importantes, nós trouxemos a Esquadrilha da Fumaça, há 14 anos que a Esquadrilha não vinha para Fernandópolis. Para esse ano, nós vamos trazer o Festival Fernandópolis de Balonismo, 3 dias com entrada gratuita no estádio Cláudio Rodante. Inclusive, na segunda-feira, dia 21 de maio, vai ter o Night Glow, que é o show noturno dos balões, é uma coisa incrível. Caminhão da Sorte, da Caixa Econômica Federal, vai estar aqui fazendo sorteio de todas as loterias. Quem sabe chega a nossa vez. Quem sabe não sai. E hoje fomos agraciados, inclusive eu vou te presentear daqui a pouquinho. É algo que poucas pessoas vão ter. Hoje nós recebemos de Brasília os bilhetes, obviamente a simulação dos bilhetes da loteria. O gordo já tem o dele que eu vi, né? Exatamente. A Loteria Federal vai homenagear agora em maio a cidade de Fernandópolis. Então em cada fração vem uma foto e eles mandaram algumas provas zero, né, que eles chamam, e eu vou te presentear com uma para você guardar de recordação essa homenagem. É porque o gordo já veio até me zoar. Você quer saber que ele já tinha ganho. Parabéns por representar o prefeito. Muito obrigado por prestigiar você, o prefeito, prestigiar o Canal 10. Em todos os sentidos. Sou muito grato. Um abraço. É a credibilidade, não é eu que prestigio. A própria credibilidade é que traz o retorno. E vocês são ponta firme, não com a prefeitura, com a administração, com o André. São ponta firme com a cidade, informando da forma como deve ser informada, mostrando os eventos, mostrando o que está certo, mostrando o que está errado, para que a gente faça a autocrítica e que possa consertar. Abraço, Vono. Valeu, Boaventura. Torcedor da nossa luzinha do Canindé. Aqui o secretário de comunicação do prefeito representou o André nessa comemoração muito bonita. Daqui a pouquinho nós estaremos de volta. Pois é, estou de volta aqui agora para falar com o presidente da Câmara Municipal, vereador Héctor José Baroni. Baroni, gostei muito do que você falou aí no final do Mota, viu? Eu acho que é um ato de reconhecimento. Ele não é do nosso partido, é de outro partido, mas é aquilo que você disse. Parabéns. Um abraço, Canal 10. Aos telespectadores do Canal 10, o meu boa noite. Olha, eu sou um homem, você me conhece, a gente, além da gente ser amigo, você é meu cunhado, e você sabe há quantos anos eu milito na política. Eu acho que política é feita de homens sérios. E eu acho que esse homem demonstrou seriedade nessa noite. O que é seriedade? É alguém que luta pelos outros. Eu tenho meu deputado, todo mundo sabe.
Agora, eu tenho que abraçar a seriedade de pessoas que pregam aquilo que é o correto. Isso que nós pregamos para os nossos filhos e que todo mundo prega. Agora, tem aqueles que desvirtuam. Eu não. Eu tenho que enaltecer pessoas desse gabarito, desse quilate. Porque pessoas assim são pessoas que a gente tem que seguir como exemplo. Porque esses exemplos têm que ser seguidos para o futuro. Sem tirar o mérito de outras pessoas que já receberam o título de cidadão. Eu mesmo tenho dois da minha época de vereador, mas esse é um dos títulos mais de um bojo, de um conteúdo tão grande para uma pessoa como é ele. Então, parabéns a vocês, que foi por unanimidade vocês aprovaram. Exato, porque é como se diz, ele representa uma classe comerciária, uma classe que hoje, você sabe, eles lutam, porque a gente tem aqui no Milton Teixeira o fundador desse sindicato, né? Hoje tem a Rosana aí, e eu acho que nada mais do que reconhecer o trabalho das pessoas. Eu acho que um título, a pessoa para ser seu irmão, é quando ele te demonstra assim, apreço, te dá guarida, te dá, vamos dizer assim, confiança. Tudo isso o Mota provou, dando essa confiança ao pessoal. Então eu acho, independente de política, eu torno a dizer, eu digo que pessoas que têm bons exemplos, pessoas que têm, vamos dizer assim, confiança e tragam a todos esse tipo de personalidade, é um exemplo a ser seguido. E esse homem nada mais veio do que somar hoje para a cidade como o nosso novo irmão. O aniversário da cidade está chegando, 22 de maio. Eu gostaria que você aproveitasse o Canal 10 para fazer a sua mensagem para quem mora nessa cidade, sua mensagem de carinho com a nossa sociedade, das pessoas que reconhecem o seu trabalho no sétimo mandato, se eu não estou enganado, né? Então você fica à vontade aqui no Canal 10 para mandar sua mensagem. Eu quero agradecer a população, como você disse, a gente tem aí uma vida longínqua já dentro da política, e eu só digo ao pessoal, acreditem na cidade. As pessoas que comandam trocam, e as pessoas que estão hoje, a intenção é a melhor possível, Cunhado. Você sabe disso, e a gente sabe que as dificuldades hoje não é municipal, nem estadual e nem nacional, é mundial. Então todo mundo está passando por uma fase difícil, inclusive dentro da nossa própria casa. Se você não administrar, hoje a gente tem dificuldade. Já administrando já é bravo, né? Já é bravo. Então, vamos acreditar no prefeito. A Câmara está imbuída da melhor intenção possível. Os projetos que vêm aqui são analisados com muito carinho. Eu estou na presidência até dezembro. Estou fazendo um trabalho dioturnamente, de apreço à população. Eu tenho procurado errar menos possível. Errar a gente sempre erra, mas errar o mínimo possível, porque a gente sabe de que a cidade precisa, no momento, de um apoio político para que ela possa desenvolver. Eu digo só uma coisa. Fernandópolis tem jeito. Fernandópolis já está no caminho certo. Só ter um pouquinho de paciência, porque nós temos aí muita coisa para acontecer até agosto, setembro. E você é testemunha disso, que você vai acompanhar, porque você é uma imprensa assídua, você sempre está acompanhando os momentos bons da cidade. Então, acreditem na cidade. Até em outubro eu volto a conversar com a população e vocês vão dizer, Barone, você naquela véspera, antivéspera do Dia do Trabalhador, você disse que Fernandópolis ia mudar. E mudou mesmo, mudou para o melhor, porque nós temos muita conquista a ser efetuada e o prefeito está trabalhando dioturnamente, chegou ontem de São Paulo para assinar convênios, nós temos muita coisa acontecendo e pode ter certeza que nós que estamos na política hoje, nós temos a maior seriedade possível e nós seremos corretos com aquele voto que recebemos. E teremos com certeza um lugar ao sol, e esse lugar já está pertinho de acontecer. Canal 10 está sempre à sua disposição. Um abraço. Eu agradeço, Cunhado. Agradeço e eu sei também da tua audiência. E eu tenho certeza que eu vou chegar a muitos lares amanhã, mas muitos mesmo. E eu tenho certeza que a população vai ver o meu trabalho. Então, como presidente da Câmara, como vereador, eu quero agradecer e desejar a Fernandópolis um feliz aniversário. E que nesse aniversário a gente pode ganhar um presente, que é um presente de futuro, o presente que nós possamos ter progresso, e a cidade progresso, já o próprio nome diz, cidade progresso, que nós possamos, num futuro, estar aqui nesse mesmo canal, divulgando mais coisas. Muito obrigado e parabéns pela cobertura. Muito obrigado. Está aí, vereador Héctor José Barone, presidente da Câmara Municipal, também falando conosco aqui na primeira TV da cidade, TV de todos nós, Canal 10,
É a nossa TV, não terminou ainda não. Continue conosco aqui. Como eu havia prometido aos senhores, a você, que o Canal 10 ainda ia exibir a fala e a imagem do nosso Mota nessa festa maravilhosa de cidadão Fernando Apolense, em que ele acaba de receber o seu título. Mota, eu, particularmente, não só como integrante do Canal 10, mas como pessoa, acredito que você me tem como amigo, até ao mencionar a minha presença aqui. Que felicidade! E eu dizia ao presidente da Câmara, que por sinal é meu cunhado, de que é um dos mais merecidos títulos de cidadão. Eu, quando vereador, apresentei 2, mas você está de parabéns. Eu estou feliz da vida, não sei se estou extrapolando, você receber esse título. Parabéns. Obrigado, né? Estou muito feliz de estar aqui hoje em Fernandópolis para receber essa honraria. Eu acho que é um reconhecimento do trabalho, não só meu, como da unidade que nós temos na Federação dos Comerciários. Esses são 71 sindicatos. Eu acho que essa unidade, a gente tem falado que sempre essa unidade é o que nos faz cada vez mais fortes. E que não dá essa coragem de fazer o trabalho que a gente vem fazendo, né? E a gente gostaria de dividir isso com a presidente do sindicato aqui, a Rosana, que tem sido uma baluarte também, junto com a gente na federação, para que a gente possa desenvolver esse trabalho. Então, acho que isso tudo aqui hoje é um reconhecimento pelo aquilo que a gente tem feito, né? Não só para os comerciários de Fernandópolis, para também os comerciários de todo o estado de São Paulo. Mas hoje aqui, né? Recebendo essa honraria, logicamente, que a nossa responsabilidade com a cidade aumenta e tenho certeza que vou trazer a minha experiência sindical, que eu tenho feito em outras localidades, fazer aqui também com Fernandópolis. Para algumas pessoas que ainda não sabiam do teu potencial e que viu a apresentação que nós tivemos aqui, fica a pergunta, não pela tua competência, mas onde você busca energia para fazer tudo isso? Eu acho que essa coragem vem dessa unidade, né, que a gente tem dos 71 sindicatos, são 71 presidentes que têm nos apoiado, que têm estado junto comigo, e nós dividimos os 71 sindicatos em 12 regionais. Temos trabalhado com essas regionais, tem dado muito certo. Eu acho que se começa pelas convenções coletivas, né, a discussão nas bases são muito importantes, então isso tem dado aí um alicerce para a gente na federação. Então essas 12 regionais se reúnem, né, tiram lá as suas reivindicações, então fica muito mais fácil a federação estar perto de 12 regionais, sabendo do problema que está acontecendo em cada cidade, e isso nos fortalece no nosso trabalho na federação. Eu vi aí muita gente boa realmente, dizendo daquilo que é capaz de ter com você. E aí fica aquela indagação na cabeça deste simples entrevistador. Que falta você fez agora lá no Congresso Nacional, não é? É, para tudo tem sua hora, né? Eu acho que não era a hora, eu acho que a gente, para mim, a participação nas eleições de 2014 foi uma experiência muito boa, né? A gente conheceu mais o Estado, foi a primeira eleição que eu participei, aprendi muito, conheci muitas pessoas, conheci muitos problemas do Estado de São Paulo, isso nos fortaleceu. Então, eu acho que não era o momento, hoje a gente está aí, né, trabalhando em prol dos comerciários do Estado de São Paulo, então acho que na hora certa a gente vai ter, né, se for para ser, a gente vai colocar o nosso nome aí na próxima convenção do partido e como pré-candidato a deputado federal, e se der certo, nós estaremos lá para trabalhar não só para os trabalhadores, mas também um projeto social para o Estado de São Paulo, um projeto coletivo que a gente vem discutindo muito, né, o que são os problemas das regiões do Estado de São Paulo. Estive conversando muito nas reuniões onde a gente tem ido, né? A gente sabe da dificuldade das prefeituras municipais hoje, sabe as dificuldades que estão passando em todos os setores, né? Na questão da educação, da segurança, da saúde. Então a gente tem aí, hoje a gente está muito mais preparado para discutir esses projetos a nível estadual do que a gente estava 4 anos atrás. Então, para mim foi uma experiência muito boa. Eu acho que a gente me fortaleci também como dirigente sindical. Eu acho que isso é muito importante. Nós não vamos cometer crime eleitoral, evidentemente, mas algumas perguntas são pertinentes, Mota. Como é que você está vendo o quadro para as eleições desse ano aí? O que nós sentimos, nós que estamos de fora, é que deverá haver uma mudança muito grande no Congresso Nacional, porque a insatisfação é muito grande. Como é que você está vendo? Eu acho que a população, né, pelo que a gente percebe, está assim, muito descontente, né, com a instituição política no nosso país. Eu acho que as pessoas não estão, né, querendo votar, não falando que vão votar, mas acho que isso a gente tem que conscientizar as pessoas da importância do voto. Eu acho que a pessoa tem que votar, tem que ir lá votar sim, conscientizar de que ela tem que votar em pessoas que ela conhece, pessoas que têm comprometimento. Então o voto tem que ser consciente, votar em quem ela acha que vai estar lá para representar ela e não simplesmente votar por votar. Então eu acho que é esse trabalho que a gente tem que fazer, conversar com as pessoas. O político hoje eu acho que tem que estar mais perto da população, é isso que a população precisa conhecer o candidato, precisa saber em quem ela está votando para que ela possa cobrar no futuro.
se eu estiver errado, que me corrija, mas tenho a impressão que o caciquismo está acabando. É, eu acho que a população está ficando mais consciente, né? Eu acho que o voto tem que ser mais consciente. Você vê, uma decisão de um parlamentar pode afetar a vida das pessoas, né? Essa questão da previdência é uma questão muito grave, né? Você chegar lá e votar, acabar com essa previdência, esse modelo de previdência, e lá votar que o homem tem que se aposentar com 65 anos, a mulher com 60. Eu acho que tem que ser muito mais discutido. Que tem que haver a reforma da Previdência, a gente também acha que tem que ter. Mas tem que ser muito mais discutida com a sociedade, tem que ser mais discutida em todos os níveis, né? Com os vereadores, com os prefeitos, enfim, com a sociedade em geral. Em termos de apoios futuros, como você viu a presença de vários políticos e muita gente da sociedade, que veio de longe, inclusive, para te prestigiar nessa noite? Eu acho que isso foi o que eu falei, a participação nas eleições de 2014, né, nos fez conhecer muitas pessoas, né, a gente só tinha a experiência na atividade sindical. Hoje nós temos a experiência na atividade política, porque a gente, durante esses 4 anos, nós estivemos fazendo reuniões com os vereadores, com os prefeitos, para levar os nossos projetos da federação, projetos na área social, então isso tem dado resultado. Então, as amizades que eu tenho aqui hoje com vereadores, prefeitos, são projetos que a gente tem feito na área sindical, em parceria com esses vereadores, em parceria com essas prefeituras municipais. Quero deixar você liberado, porque tem mais uma festa te esperando por aí. Muito obrigado por você ser nosso irmão a partir de agora, de verdade, de fato e de direito, e parabéns pelo seu trabalho. E para finalizar, como sempre, estamos juntos e misturados para o futuro também, viu? Obrigado, você sempre foi, né, um grande parceiro, sempre acompanhou o nosso trabalho, tem sofrido junto com a gente, então parabenizar você pelo seu trabalho, a sua emissão aí, os ouvintes do Canal 10, um grande abraço, feliz 1º de maio a todos os trabalhadores de Fernandópolis e região. E pode contar comigo, que agora, como novo cidadão fernandopolense, estou aqui para trabalhar por vocês, com certeza. Muito obrigado, Luiz Carlos Mota, homenageado na noite de hoje, e com ele, então, nós estamos encerrando esse programa especial de uma hora, e realmente merece. Então, muito obrigado a você que nos acompanha, não só na tela do Canal 10, mas nos acompanha também no Facebook em tempo integral, no Instagram, no YouTube, e essas ferramentas todas que nós temos ainda mais aí, apresentando um programa do quilate desse, não pelo Canal 10, mas sim pelo homenageado. Parabéns, Mota, mais uma vez. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado e até a próxima.